A Screen Gems apresenta Mr. Magoo. Oh, sim, sim, eu lhe digo. Magoo Detetive. Versão brasileira AIC São Paulo. Esta é a história de um garoto perdido na cidade. Um garoto perdido numa terra de crimes e maldades. E de um homem que procura este garoto tonto. O novo carro do tio vai custar 100 mangos. E então, na escuridão, frio como um dia de inverno, gelando todas as veias. Oh, por São Jorge, esse é um mistério que prende a gente na cadeira. Mãos ao alto, vamos! Pare com isso, tio, está duro. Waldo, tome um dólar, rapaz. Um dólar? Eu preciso de uma centena. Centena? Não, senhor. Uma vez não, e mais uma vez ainda não. Está bem, esquece, eu tenho meio fato de arranjá-lo. Oh, Waldo, o que é isso? Não vá contra a lei. Oh, tio, você tem um olhar privilegiado. Não faça essas bobagens como os outros costumam fazer. Demasiado fluido. Eu poderia ter dito ao rapaz que eu tinha o dinheiro. Provavelmente misturou-se com mercado negro, jogadores, assaltantes, etc. Ou é melhor que eu lhe diga. Muito obrigado e boa noite, Dr. Maynor. Eu já sabia disso. A lei o colocou no paredão. Senhoras e senhores, e agora por 68 mil dólares, quem matou Alexandre Hamilton? Eu sei. Foi... Não responda essa pergunta, Waldo. O senhor não pode maltratar esse rapaz, capitão. Ele devia estar dormindo essa hora. Vamos, Waldo. Mas, senhor, aqui... Nada disso, rapaz. Nunca seja um delator, filho. Mas esse é o jeito fácil. É muito feio ser delator. Oh, Waldo, onde está você? Nós estamos sendo seguidos. É melhor que eu cuide disso. Oh, um homem! E ainda jovem. Oh, aqui tem um bom banco de parque, filho. Você fica aqui enquanto eu arranjo um telefone. Ninguém em casa? É uma questão de vida ou morte? Oh, aqui está o telefone. Alô, central? Oh, mas que tal pet? Eles cortaram os fios. Waldo, onde está você? Oh, aí está. Oh, aqueles homens fugindo. Parem aí, seus ladrões! Waldo, onde está você, rapaz? Waldo, fale comigo. Oh, aqui estão suas pegadas. Eu vou encontrá-lo, rapaz. Eu vou encontrá-lo. Portas de armadilha. Deve existir uma passagem secreta por aqui. Ou um painel secreto. Tentando assustar-me e pensa que consegue. Eu vou dar-lhe um troco. Então, seu fantasma, que tal um cafezinho na boate do Tica? Depois eu lhe direi, é claro, queira passar, mademoiselle. Primeiro você, claro. Pobre fantasminha, querendo iludir o cerebral Magoo. Ah!
Isto aqui é um covil de traficantes. Oh, oh, aí está uma de suas vítimas. Oh, pobre Waldo. Waldo! Oh, um porão, provavelmente um lugar para tráficos ilícitos. Tudo que posso ver são joias, contrabandos, colares de pérolas e outras coisas assim. Oh, foi ótimo saber disso. Em guarda, senhor! Um forte oponente é a minha espada, mas eu lhe mostrarei. Eu sou um grande espadachim, eu já lhe mostro. Vou lhe mostrar. Nós nos conhecemos em Redburgo? Tuxê, eu lhe mostro. Oh, estou contente que o Waldo não esteja aqui. É muito cruel para seus olhos inocentes. Estou lutando a meu modo, Waldo. Tenha calma. É hora da TV, rapaz. Meu rapaz. Oh, e foi uma pequena importância, Waldo. Como centenas de dólares que eu quero que você tenha. Mas, senhor, como é que descobriu? Oh, foi simples, filho. Eu sempre adivinho tudo. Oh, e quando a moça, se você viu o barrete azul, dormiu em minha estátua. E quando o bonde em seus trilhos, sabe? Oh, Waldo. Então eu soube, rapaz. As peças entraram em seus lugares como um gigante em sua cratera enorme. Boa noite, Waldo.